Zombie apocalypse. Fala galerinha do YouTube, beleza? Quem tá falando é o Wagner do canal Wagner Tutoriais. E galerinha, hoje eu vou estar trazendo pra vocês aí o meu GTA San Andreas V1, né galera, que saiu aí. Nós estamos um pouquinho atrasados, né, já chegamos aí a 317 inscritos. Estou fazendo esse vídeo agora, né, porque eu tava viajando. Tô dentro do quarto da minha mãe, então não estranhe essa zoada de passarinho aqui do caralho. Então galerinha, chegamos aí a nossa meta aí, ultrapassamos, né, não chegamos, ultrapassamos e... A nova meta agora é 400 inscritos, galera. Então vamos lá. Você que não é inscrito, já se inscreve aí no canal. E eu vou botar uma meta de 30 likes nesse vídeo. Se bater 30 likes ou mais, eu vou mandar outro vídeo ensinando a como baixar e instalar meu GTA. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, né? Só um aviso aí que saiu aí meu GTA, né? Com bug resolvido, que meu último GTA que saiu ficou com bug velho lá. Tava tudo em chinês, aí ninguém tava conseguindo instalar, então nesse agora eu resolvi o bug. Não, demorou um pouco, né? Demorou. Era pra mim ter postado esse vídeo às... deixa eu ver... que horas? Era pra mim ter postado de manhã cedo, mas não deu, né? Porque eu tive que ir no trabalho, né? Que eu tô trabalhando agora. E não tive tempo, só tô tendo tempo agora, por isso esse vídeo vai ser curto. E eu só tenho a agradecer a vocês, galerinha, que se inscreveu no meu canal. A você que acompanha todos os meus vídeos, a você que curte meus motovlogs, galera, muito obrigado mesmo, muito obrigado, vocês são foda, mano. Curto muito vocês, amo muito vocês, galera, então, tamo junto. E se esse vídeo bater 30 likes ou mais, eu faço o vídeo aí ensinando a baixar e a instalar o meu GTA, galerinha. Então, esse foi o vídeo de hoje. O vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. O link do GTA... tá aí na descrição do vídeo, você só vai precisar ter um Mega instalado e um explorador de arquivos. Eu acho que você já tem a manha já de como instalar, mas se esse vídeo bater 30 likes, eu faço o vídeo aí ensinando a baixar e a instalar. E o link do download do jogo aí tá na descrição do vídeo, vocês clicam nele, vai ser a direção para o Mega, vai clicar lá em baixar. Depois de ter baixado, você vai extrair, vai instalar o aplicativo e vai mover a data para a memória interna, Android Data e... pronto, galera, isso aí, é isso aí. E a senha eu vou deixar aí na descrição, né? A senha do arquivo do data que tá compactado, né? A data do jogo tá compactada. Foi o único jeito que eu consegui de deixar o download do jogo um pouco menor, né? Ficou, parece que 837 MB. E tá umas do passarinho do caralho aqui. Então vai desculpando aí esse barulho. E o que era que eu tava falando? Pois é, vocês vão precisar ter um explorador de arquivo aí para extrair o arquivo, a senha vai estar aí na descrição do vídeo. E o link dos canais parceiros estão aí na descrição, né galera? Que é o Droid Game, o L Gameplay, o Sniper King Mods, o DRP Games e o novo parceiro aí do canal, o JR Game. Então, desculpa aí essa zoada. Então, passem lá no canal dos caras, né? Os caras são muito foda, os conteúdos dele é todo de GTA e algumas coisas mais que... eu curto muito o canal dos caras, então dá uma passadinha lá pra dar uma força pros caras. E então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, galera, já dá aquela moral aí, deixando seu like e se inscrevendo no canal. Você que não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho. Então, o link dos parceiros tá aí na descrição, o link do GTA tá aí na descrição do vídeo. É nóis, falou!